Uma mosca dentro desse quarto, outro. Esse menino entrou em pânico. Vai, vai, fala. Oi, oi, gente. Não, passa lá de casa. Beleza? Esse menino entrou em pânico. Mãe, era a cara dele. Fala, fala, oi. Beleza? Ali eu. Beleza? Beleza, pessoal. Dá beijo, manda beijo. Quarto, fiquei na sala com ele. Aí coração. Com ele, né? Faz o coração. Você acredita que ele não dormiu nem no peito com medo da mosca chegar perto dele? Ele dormiu assim em mim? Dá tchau, povo. Um abraço pra tchau, povo. Povo.